12日ですね。ちょっとあの時差の関係で開かなかったです。Eu tô me sentindo bem. Ah, pra, até pra dormir também eu me senti bem. Pensei que ia ser pior, mas tô bem. Você está a 8 lutas em vista, é isso? Isso, 8 lutas. Qual é teu golpe, a tua especialidade, o teu golpe mais forte? Direto. Ajoelhado. Ajoelhado. É tu. Hiza? Esse é o que eu estou fazendo. Experiência de qual é o teu histórico dentro da modalidade de lutas, né? O que você vem fazendo, por exemplo. Você começou com... Vocês querem saber esse teu histórico? Como eu comecei? Como e é? Até chegar na MMA? Isso. Ah, então eu comecei fazendo capoeira com, na escola, no projeto, né? Como eu falei pra tia. E aí na escola mesmo eu ia treinar jiu-jitsu. Aí eles deram kimono, mas eu não fui, não teve o projeto. Só deram kimono, mas não realizaram o projeto. Aí eu fui, a minha prima começou a namorar um menino que ele lutava jiu-jitsu. Aí ela me chamou pra treinar com ele e pra treinar com ela, porque ela ficava com vergonha de fazer sozinha. Aí eu fui treinar com ela jiu-jitsu. Aí eu fiz uma semana assim de aula, eles perguntaram se eu queria competir, eu falei que sim. Aí pra me competir eu tinha que ir treinar todos os dias. Só que eu não sabia dar nenhum nome. Aí como eu tinha que treinar todos os dias, eu comecei a dividir o tatame com o pessoal do kickbox. E aí com o pessoal do kickbox eu fui e falei assim, nossa, eu quero fazer esse treino. Aí fiz um treino, aí falei assim, ah, não vou mais fazer jiu-jitsu, vou fazer kickbox. Aí o menino falou assim pra mim, mas se você fizer kickbox você tem que pagar, porque o jiu-jitsu não pagava. Aí eu falei assim, não, tudo bem, eu pago. E comecei a treinar kickbox. E aí fui competindo, competi umas 4 vezes, eu acho. E fui fazer uma luta na PRVT, que é muito campeonato interno. Aí eu fui fazer um campeonato interno e um professor me viu, o Rafael Heck, ele é professor de Muay Thai. Aí ele perguntou se eu queria ir treinar lá. Aí eu fui treinar e comecei a treinar o MMA. Conheci o Guilherme de Paraná, que é o mestre, e fiquei treinando MMA. 実は12人の時に自分の学校に、まあ、課外講座みたいな形でカポエラがあったんですね。で、カポエラから始め、そこで柔術に移ろうと思ったら、その学校 の課外講座での柔術がなくなり、今度はあの親戚の、彼氏が柔術を やってるっていうので、そこでちょっと、まあ、興味本位で行ってみたら、結構楽しくてですね。でそこから今度は充実は無料でやってたんですけど、キックボクシングをやってるのを見て、あ、これやってみたいと思い、じゃあキックボクシングをやり始めようかなと思った時に、これは有料だったんで、ちょっとずつ、週に何回か練習をしながら、パラナーバリトゥードに、入って、でそこで今度は、ムエタイにも出会って、でそこから MMA に移ったという感じです。フィッシングが一番得意とされているのはどこですか？まあ、打撃なのか、充実なのか。O que você considera a sua especialidade maior é o soco, é o jiu-jitsu? É o alto, soco. Do strike. 自分のことをストライカーだと思ってて、まあ、パンチングもそうですし、膝も、いわゆる立ったままでの、戦い方で膝が入ります。今回 の対戦相手のアルシア選手はどういうふうに見てますか？Como é que você analisa a tua adversária? アリサ・ガルシア。Como é que você está enxergando ela?Uma menina que vai querer agarrar muito pra poder pôr a luta pra baixo, só que nada que me preocupe muito, porque eu treino só com graduado, com as meninas da equipe, inclusive com a Jéssica, que é a faixa marrom, e isso me dá muita segurança. Faço um ótimo treino com ela.
多分相手は、もっとホールドですかね、自分に、また気づくような感じで、来るのかなと思ってますけど、私はあんまりそこのところは心配してなくて、自分のパラナバリルールのところでは、ジェシカ・アンドラーダとずっとトレーニングを重ねてきてて、結構手応えを感じてるので、そのあたりは心配してません。今回、ライジン参戦にあたって、日本では、オリベイラ選手がファイトスタイルから、女アンデルソンシルバだと言われていることには何かありますか？Aqui no Rising, na competição, estão te comparando com o Anderson Silva, estão falando que você é o Anderson Silva mulher, né? Que você está achando disso? Eu estou achando ótimo, porque eu acho ele muito, além de eu achar ele muito bom, eu tenho realmente o estilo de jogo parecido com ele. E desde uma vez que eu fui, a primeira vez que o mestre fez o meu corner em uma luta, ele falou assim, caraca, ele me viu lutando assim, a primeira vez que eu lutei valendo cotovelada. E aí quando eu acabei de lutar, ele subiu e falou assim, nossa cara, o seu estilo de jogo é igual ao do Anderson Silva. Primeira vez assim que ele fez o meu corte numa luta de MMA. Ele falou assim, você luta muito e parecido com o Anderson Silva. Então você está me comparando agora a sua mostra, mas que ele tinha razão no que ele falou e que realmente o estilo de jogo é igual ao dele. で、実は以前初めてそのパラナバリルードでの試合をやった時に、特に肘付きの技を技で勝ったんですけど、その時に、自分のコーチが、すごく興奮した形で、いやアンデルソン・シルバーのスタイルにすごく似てるねっていうふうに、過去にも言われていたので、今回改めて日本でそういうふうに比較されることは嬉しいですし、ただのお世辞というか、それはやっぱり、何か根拠があってのものだったんだなというふうに思い、改めて嬉しいですし、自分のモチベーションに。Bom, vamos lá. Seja bem-vindo ao Japão, Maria. Minha primeira pergunta ele acabou fazendo, mas a gente dá um ajuste. A gente conversou de manhã com a Alicia e ela mostrou assim, que está bastante confiante. Assim, você acha que ela deve estar se sentindo muito menos preso, mesmo sabendo de todo o seu, do seu background, as suas vitórias e o seu estilo de luta? 今朝アリシャ・ガルシアとのインタビューを受けてきたんですけど、彼女もすごい自信を見せていて、それはやっぱりどこかで、見下されてるのかなっていう感じが、してるんじゃないでしょうか。É normal o atleta se sentir bem, se achar que vai ganhar a luta, se sentir confiante.Mas não sei se ela está se sentindo tão menosprezada, que às vezes até nas postagens, nas coisas, falam muito bem de mim. E aí ela está tentando passar uma confiança que não está incomodando ela, isso para ela é o de menos, entendeu? Só que eu também estou bem confiante para a luta e domingo a gente vai ver, né, como é que vai ser.こういった試合で、自信を見せるっていうのはある意味普通だと思います。で、私もいろいろなところで例えばシューバ選手に比較されているところから彼女がそれを不愉快に例えば思って、で、だから余計に見下した態度を取るとか、そういう逆に自信ありげな印象を、与えるとかっていうことが、どこまでは本当か分かりませんし、私もあんまりそれは気にしてません。ただ私も自分のやってきたことに自信を持ってますので、その結果がどうなるかは、日曜日に、試合を見ていただくしかないと思います。E quando se há uma comparação de você com um cara como Anderson Silva, a gente volta lá atrás e...sabe que o Anderson sempre termina as lutas dele de uma maneira assim, impressionante e ao mesmo tempo algo assim, inimaginável. Você acredita que algo parecido possa acontecer e de repente você possa mostrar pro Rising por que que valeu a pena ter te chamado? Silva選手との比較ともなれば、
Você pode repetir a pergunta? Então, o Anderson tem um estilo assim. Ah, da luta, né? É. De Shuga 選手の試合というのは必ず最後の展開という意味で ドリモンのこのような展開であったり、みんながあっと驚くような展開になったりするんですけど、今回もあなたの場合そういう可能性があるのでしょうか。で、それそうなった時にやっぱり彼女をこのマリオリベラ選手をライジンに招待して良かったと、そう思わせるような展開になるんでしょうか。 Eu perguntei do Anderson da comparação, se você acha que o jeito dele de acabar a luta tão impressionante e inesperado pode vir te. Você pode conseguir mostrar igual. Ah, tipo, se eu posso dar. Você pode fazer algo parecido. Né? Ah, sim, eu acredito que eu vou dar um show igual ele dá sempre e que no final vai ter uma surpresa muito grande na luta também.